Eu consegui. Finalmente atirei naquele filho da mãe. Betty? Betty, onde você está agora? Eu não sei. Ai, meu Deus. Betty, está tudo bem? O que está dizendo, mãe? Eu mal posso entender. Mamãe, mamãe, olha. Olha, não, não, vem já para cá. Vim para cá o quanto antes. Nós vamos conversar, nós... Eu não sei, mãe. Vem para cá, por favor. Alô? Não é o Tommy? Sim, um momento. Jerry, a senhorita George. Por que sua mãe não está? Ela quer falar com você. Alô? Brendan Cross mora na mesma rua. Eu vou com ele ver se... se é verdade. Alô? Kate! Que horas são por aí? O que você disse? Você já ligou para o seu pai para saber se... Certo, querida, tenha calma. Vou ligar para Kevin para ver se ele pode ir lá. Mas onde está sua mãe? Kate, tenha calma. Sei que é a sua mãe, mas se for verdade, tome cuidado. Oi.